Vai jogar aí, Tamir! Vamos! Deixa a mão em cima, deixa a mão em cima! A iniciativa é tua, Tamir! Inicia pegar você, Tamir! Tamir! Vamos! Vai, vai! Bora, Tamir! Vai, vai! Bora, bora, Tamir! Mete a mão! Pega, sai, vai, sai! Mete a mão! Aí, aí, aí! Oh. Thank you.